mais o Chapéu do Preço Especial, e no programa de hoje eu trouxe dois encadernados que estão encerrando a sua fase aqui no Brasil, mas que também encerraram sua fase lá nos Estados Unidos. Estou falando de Liga da Justiça Odisseia, do Dan Abnett, e Batman e os Renegados, do Brian Hill. Aqui é o terceiro volume e o quarto volume, com as edições 13 a 17 e aqui é 19 a 25. Vamos começar com Batman e os Renegados, que é a mais fraquinha das duas. Gostei das duas revistas, mas essa Batman e os Renegados não anima tanto. Bem, o que aconteceu? Esse grupo do Batman e os Renegados, ele vai fazer referência aos Renegados, que é um grupo secundário criado pelo Batman desde os anos 80, depois teve uma formação nos anos 90, ele foi recuperado agora, nesse caso específico, para lutar contra o Ra's al Ghul. Todo esse histórico eu já falei nos vídeos anteriores desse mesmo título. Agora, aqui, essas últimas edições, elas vão finalmente fechar a história, essa busca pelo Ra's al Ghul, Ra's al Ghul que ficou incomodando vários desses personagens. A gente tem o Raio Negro, a Katana, a Orphan e o Sinal, que é um mais desconhecido, um secundário do Batman, criado recentemente, mas quase nunca trabalhado. Mas enfim, eu já estou divagando antes de começar. A gente tem esse grupo com o Batman mais ou menos como líder e o Ra's al Ghul indo atrás. A principal motivação do Ra's al Ghul é sempre melhorar o mundo, destruindo ele completamente, matando o máximo de pessoas possível. Mas nessas 12 edições anteriores a essa, o Ra's al Ghul acaba sequestrando e influenciando alguns desses heróis e modificando o poder deles, ou dando mais poder a eles, descobrindo alguns poderes. Eu não lembro se dos poderes das sombras que o Sinal tem, por exemplo. Mas aqui ele começa, aqui nas edições passadas, mas aqui principalmente ele começa a controlar as sombras. O próprio Raio Negro, ele tem um upgrade de poder enorme. A Katana, na edição passada, e revelado agora no final dessa edição, ela também teve um upgrade de poder. A própria Cassandra Cain, ela não tem um upgrade necessariamente, mas ela ganha mais confiança nela mesma. E por ganhar mais confiança, ela é a melhor lutadora marcial desse universo, então não arranje briga com essa personagem. Enfim, essa foi toda a trajetória. Aqui, quando a gente chega no fim, as coisas são mais rápidas. Tudo começa a acontecer rápido, porque tem que acabar com o Ra's al Ghul antes que ele destrua tudo. Ele está de posse de um artefato alienígena que causa são raios eletromagnéticos, basicamente, e o Raio Negro vai surgir justamente para fazer frente ao Ra's al Ghul. E assim, como eu comentei no vídeo anterior, basicamente o que a gente tem nessa série é um Michael Bay, né? São explosões, sequências de ação, destruição em massa, e não estou falando isso por mal, ele é até divertido, ele é bem construído dessa forma. São batalhas, explosões divertidas. Mas quando chega esse terceiro volume, parece que as coisas se estenderam demais. Foram 17 edições desse Batman e os Renegados. Talvez desse para fechar com 12, com folga, trabalhando tudo que foi trabalhado, sem precisar se esticar tanto. Ao acontecer isso, as coisas meio que perdem peso. É como se... Bem, você sente que não tinha tanta coisa para falar e as coisas só foram enrolando. O que me incomoda mais é a arte desse Dexter Soy. Ela tem um traço e uma colorização que vai se inspirar muito nos anos 90. Sabe aquele desenho da Image que é meio genérico? Tanto as cores quanto o desenho. Busca aquele realismo de quadrinho de super-herói, mas é um realismo genérico. É um traço que, putz, em muitos momentos, o corpo dos personagens, ou mesmo o rosto deles, parecem bonecões, sabe? Uns bonecos feios, bonecos infláveis, e, putz, desanima bastante. Não sei, não gostei da arte da Dexter Soy, e o roteiro do Brian Hill é aquela coisa. Tem uma premissa bacana, mas podia ter acabado antes, que ia ganhar muito se tivesse acabado antes. Em compensação, Liga da Justiça Odisseia, eu curti muito esse final. É espalhafatoso,
É uma basicamente uma mega saga em 25 partes que envolve Darkseid. A gente tinha acompanhado nesses últimos números um grupo da Liga da Justiça, um grupo bem estranho da Liga da Justiça, que tem o Cyborg, tem Estelar, tem o Azrael e a Jessica Cruz, e eles vão para um setor do universo onde é basicamente fora do universo. A Jessica Cruz, que estava tomando conta dele depois da quebra da muralha, da fonte. E aí eles acabam indo para lá, tem envolvimento Darkseid, eles descobrem vários planetas, acabam libertando vários planetas que estavam presos por causa do Brainiac. Um deles é Tamaran, por exemplo. Neles eles descobrem que estavam destinados a ser grandes deuses. Lendas antigas falavam de grandes deuses e eles eram os grandes deuses, menos a Jessica Cruz. E aí as coisas foram desenvolvendo até que a Jessica Cruz é morta pelo Darkseid e os outros três personagens viram novos deuses, mas novos deuses sob o jugo do Darkseid. Eles viram mega vilõezões. A Jessica Cruz, ela morre, mas retorna com poderes da força da força ômega, né? Da força da energia ômega do próprio Darkseid. E aí ela forma um novo grupo completamente zoado que não daria certo em lugar nenhum. Inclusive, entre eles tem aquele gato do mal, que é um lanterna vermelho. E enfim, esse grupo acaba se formando para lutar contra o Darkseid da melhor forma que eles podem. Um deles é a irmã da Coriander, a irmã assassina que virou a governante lá de Tamaran, mas que sempre quis matar a Estelar. Enfim, nessas últimas edições, o plot principal é manipulação do tempo. A gente tem um personagem que está dentro do grupo dos heróis, supostamente do grupo dos heróis. Ele se chama Época e ele tem um tipo de máquina, né? Ele é um viajante no tempo, ele tem uma máquina para editar o tempo. Ao editar o tempo, né, ele tem um grande plano de tirar o Darkseid da existência e tirar outros vilões, como Brainiac, Lex Luthor, talvez, outros mais. Mas isso, putz, zoar com o tempo, tirar qualquer coisa do tempo, pode causar um grande caos. É justamente isso que vai trabalhar. Esse personagem, o Época, vai querer, porque vai querer de qualquer jeito. Enquanto isso, eles têm que se proteger do Darkseid, que está fazendo uma invasão total nesse lugar. As primeiras páginas, inclusive, a gente vê uma tentativa de invasão nessa fortaleza do Viajante do Tempo e morre tanto a Estelar quanto o Azrael, que estava sobre o comando do Darkseid. Então, morre esses dois heróis logo de cara. Claro, heróis barra vilões. E aí sobra só o Cyborg. E bem, a Jessica Cruz é enviada para o passado, depois ela consegue vir voltar para o futuro de uma forma bizarra, completamente roteirismo, mas divertida. O mais legal do roteiro do Dan Abnett é que ele vai trabalhar com essa ideia de contínuo espaço-tempo, eliminação, né, ou paradoxos e coisas assim, numa pegada completamente cósmica, onde tudo realmente pode ser destruído. A gente tem um mega super vilão que é o Darkseid, um grande deus que destrói tudo que tem pela frente, eles têm que evitar de qualquer forma. E é tudo muito grandioso, mas com a quebra da realidade podendo acontecer a qualquer momento. Mas é divertido. Ela não tem pretensão, ela não é pretensiosa, sabe? Eu acho que todas as interações, todos os planos, mesmo os mais mirabolantes, eles são legais, as viradas de roteiro são legais. O Darkseid, ele parece mesmo com o Darkseid. Desde o início, a revista, né, os primeiros cinco números foi do Josh Williamson, mas desde o número 6, o Dan Abnett pegou a história e ele meio que deu um direcionamento próprio e trouxe essa saga cósmica bizarra, mas divertida. E esse final, putz, gostei. Posso dizer que eu gostei bastante de Liga da Justiça Odisseia. Ela termina justamente, sem contar spoiler, mas no Confira em Death Metal. Então, os heróis, quando voltam para a Terra, já vem ela completamente destruída, fazendo referência ao Death Metal. E, bem, é isso. Vamos ver o que vai acontecer nessa saga, mas por enquanto, as 25 edições elas se encerram e de uma forma mirabolantemente legal. Gostei bastante, gostei da arte, gostei do roteiro
E gostei de tudo. Coloca Coloca Jéssica Jéssica Cruz Cruz como como uma uma líder líder de de um um supergrupo supergrupo já já bastante bastante confiante, confiante, trazendo um trazendo um crescimento crescimento para a para a personagem personagem enorme. enorme. Gostei Gostei bastante. bastante. Enfim, Enfim, esse esse foi o foi o vídeo vídeo Liga Liga da da Justiça Justiça Odisseia Odisseia e e Batman Batman Os Os Renegados. Renegados. Espero Espero que que tenham tenham gostado gostado do do vídeo. vídeo. Curtam o Curtam o vídeo, vídeo, assinem o assinem o canal canal, se se não não tiver tiver do do Preço Preço Facebook. Facebook. Me Me sigam no sigam no Instagram, Instagram, @PreçoGal, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Comentem nos comentários, a gente conversa os comentários. Tem o Fortaleza Quântica, que é um podcast onde eu e meus mesmos a gente fala sobre vários temas, é super divertido. Procura nos agregadores de podcast. Link da Amazon, qualquer compra em link da Amazon ajuda muito o canal. Mas tem as lojas espalhadas no Brasil inteiro, lojas especializadas que estão precisando da ajuda nesses momentos de pandemia. É isso, eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Como eu disse, a gente conversa os comentários, compartilhe e a gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.